quarta, em alta definição. A partir de 15 de maio, todos os dias, mais um canal HD. Dia 15, Guará. 16, Pinda. 17, Cruzeiro. 19, Cachoeira Paulista. 20, Ilha Bela, Caraguai, São Sebastião. 21, Ubatuba. 22, Campos do Jordão. 23, Redenção da Serra. 24, Paraibuna. 25, Piquete. 27, Atibaia. 28, Bragança Paulista. 29, Taubaté, segundo transmissor. 30, São José dos Campos, segundo transmissor. Vanguarda HD, a região em alta definição.